Marcos, meu xará, ele tá me perguntando aqui, cara, nos perguntando que ele queria saber. Ó, boa, boa, Marcos. Ó, quero saber quanto saudável é numa corrida a gente correr com a paranoia do tempo. Cara, vamos começar assim, fazendo um parênteses aqui na tua. Eu tenho mais pedaço de pergunta aqui, mas, cara, correr com paranoia não é bom em nenhuma situação, tá, cara? Nem de tempo, nem de distância, nem nada, né? Tu não pode correr paranoico, né, cara? Então. Vamos tentar sempre identificar, cara, durante os teus treinos, quando essa sensação aparece, né, cara? Por que que eu tô sentindo paranoia? Por que que eu tô preocupado com isso, né? Faz sentido estar preocupado com isso? Então, no momento em que tu sentir que essa sensação surgiu, cara, tenta identificar o porquê e como, né, mitigar ela. Então ele falou assim, ó, já que você acaba não curtindo a prova e a paisagem dela, pois estamos bitolados com o relógio. É isso, tá, Marcos? Não tem que ficar bitolado com o relógio, cara. Não tô dizendo para tu negligenciar aquele dado, tá, cara? É uma coisa bem diferente uma da outra. Uma coisa é tu tem, né? Tem que estar atento, ver se tu tá marcando, tu busca um objetivo específico, tu tá no pace que tu, né, que tu tava prevendo, beleza. Agora, cara, tem gente que chega a ser feio, né, cara? Tu olha pro cara correndo e a pessoa mais corre com o pulso levantado do que com o braço balançando, né, cara? Não, o cara tá sempre ali olhando pro relógio, chega a ter um tique na cabeça do cara ali, chega a ser um negócio que dá agonia às vezes em quem tá olhando de fora. Então, cara, essa paranoia, né, que tu nos comenta aí, ela não deve existir, cara, né? Ela deve ser sim um ponto de atenção, né? Mas nunca um ponto de preocupação, né, cara? Até porque assim, Marcos, vamos ser bem sinceros, né, cara? A gente não vive de entregar um resultado, então essa preocupação não deve existir, né, cara? Se a gente tivesse, né, dependendo de chegar com o resultado final da prova, porque senão nosso patrocinador ele nos corta ali o que ele estava, né, nos fornecendo, ou a gente vai ser cortado da escalação da equipe de atletismo XYZ ali, de repente pode ser uma, né, um fator a ser considerado estar preocupado com a performance e com o tempo. Mas, cara, como o que tu comentou é justamente o contrário disso, né? Curtir a prova e a paisagem, cara, fica de olho, né, no que tu tá performando ali, frequência cardíaca, o pace, o tempo que tu tá de prova, a distância que tu já percorreu, e vai pensando sobre isso, cara, mas não deixa virar uma paranoia, tá, cara? Curte realmente a prova. Se tu vê, cara, por exemplo, assim, ó, tá? Te propôs a correr a maratona a pace de 4:40, cara. E aí tu tá ali meio, né, no teu devaneio de corredor ali, olhando a paisagem e tal, e aí de repente tu olha e tu tá com pace de 4:45, cara. Pô, volta pro 4:40, né? Deixa resgatar e vai ali pro 4:40 de volta. Agora, cara, começou a ficar difícil manter 4:40 porque tá calor, porque tem muita subida, porque tu tá te sentindo mal de qualquer forma, porque não é o dia, cara, tu tá, né? Tu te sentiu fisicamente indisposto naquele momento e tá complicado, cara, relaxa, velho. Segue a tua percepção de esforço. Eu acho que o Andrei tem bastante a contribuir nesse sentido também, porque ele é um atleta experiente de longas distâncias e endurance. E aí, Andrei, paranoia ou não paranoia, cara? Paranoia não, né? Mas qual é a forma, cara, que o atleta pode lidar mentalmente com isso daí? O Andrei, que também é um cara bem safo aí na parte de preparação mental aí de atletas. Cara, uma paranoia nunca é saudável, né? Assim, paranoia já vem na gramática ali de uma neura, de algum problema que te estressa demais. Muitas vezes a gente está numa sociedade que exalta a neurose, o excesso de trabalho, o custo que custar, o hard work, o go home, essas coisas do tipo, que acaba levando a gente para outros ambientes estressantes, nervosos, neuróticos, né? E que muitas vezes traz um certo burnout aí do atleta, que às vezes ele perde o prazer da corrida, perde o prazer do trabalho, muitas vezes até mesmo o prazer da vida por conta de todo esse estresse que não consegue lidar. Então a gente entra na questão do, porra, foco, né? Qual é o objetivo com a corrida? Qual é o objetivo dessa prova? Porra, eu quero me superar, eu quero ser melhor que eu mesmo. Beleza, isso é ótimo, isso é bom, isso é um propósito para a vida. Mas a gente tem que entender que tem um negócio que eu bato muito de frente com o pessoal, né? Se você treinou
Vai nessa. Se não treinou, boa sorte. Não, cara. A gente precisa de sorte sempre. Sempre precisa de sorte. Se você treinou, você precisa de mais sorte ainda para que você tenha a sorte de botar tudo que você treinou no chão, né? Uma das coisas que eu sempre pedi antes de largar na minha oração, tudo mais, na conversa com o universo, digamos assim, é que eu só queria ter a possibilidade de botar na prova tudo o que eu podia fazer, né? Entregar tudo ali na prova. Só que das inúmeras provas que eu fiz, nenhuma prova foi perfeita do início ao fim de acontecer tudo certo. Até no meu melhor Ironman que eu fiz, teve a minha melhor maratona, correndo para 3 e 2, as coisas não saíram certas. Aconteceu um monte de lasqueira que se eu tivesse na paranoia do tempo, e não vai dar, não vai dar. Cara, esquece isso. Foca no que pode fazer naquele momento para você fazer o seu melhor. Hoje não vai dar o tempo. Pena, fica para a próxima. Mas hoje eu vou fazer o melhor tempo que dá para fazer hoje. O que dá para fazer agora. Dá para fazer? Vamos seguir. Cada prova, cada treino tem alguma coisa para ensinar para a gente se a gente estiver consciente sobre o que a gente está fazendo, sobre como que a gente está realizando isso. Na circunstância do dia, o que que aconteceu? Que era possível ou não era possível fazer? Tem a oração, não sei se é São Agostinho, ou então, não lembro se é nem o cara que falou isso, mas é aquela oração que é mais ou menos assim, eu sou péssimo de decorar as coisas, se vocês já viram, mas é aquela, é, tipo, Senhor, dai-me sabedoria, né? Pra, não, sabedoria para distinguir, né? Dai-me aceitação para aceitar o que eu não posso mudar. Dai-me coragem para mudar o que eu posso mudar e sabedoria para distinguir entre o que eu posso mudar e o que eu tenho que aceitar, né? Santo Esse é Agostinho. Santo Agostinho, né? Mas a frase não é mais ou menos essa. Mas eu É acho um que é quase pouco. isso daí, cara. Foi um pouquinho de diferença semântica, assim, mas é esse aí o conteúdo, cara. A ideia é essa. Então, nesse sentido, a gente tem que estar ali para distinguir e saber. E é isso, só o treinamento vai saber para a gente aonde que a gente pode se espremer e aonde que a gente tem que frear. Thank you.